Você passa, fotografe, filme, momentos que não faltam nunca mais. Christian Isaac, 5 anos. Cassia Monique, 20 anos. E o seu pai, 42 anos. Junho de 2015. Vila Esperança, Cubatão, São Paulo. Né? Dá um tchau aí. Dá um tchau, Cristian. Dá tchau, linda. Tchau, gente. Até a próxima. Até a próxima.